Beto. Ei, Beto, nós temos vídeo novo, mas só que nós acabamos de receber também a informação do cidadão que teve a moto roubada. Bota aí o arquivo 5, porque a moto que foi roubada tá com as informações agora pra gente também tá ajudando o cidadão a localizar. Ah, tira a tarja. Que os vagabundos, isso. Né? Os vagabundos. Olha, tem recompensa. Isso. Pois é. Aí os a placa tá aí, NID4399. É, banco da moto tá rasgado. E informações da moto pra você ligar pra esse contato aí, 869-9433-4369. 69. Tá dado o recado. Espero que ele possa... Zangou. Olha, ó. Aplicou lá uma pescoceira nele lá. Jogou o capacete no cara. Ele levou tudo. Mas aí é perigoso, que o cara pode se revoltar e meter a bala, né? Isso não é bom você não reagir, porque um bandido desse aí... Olha aí, ó o bandido aí, ó. Ó o bandido aí com o revólver na mão aí, ó. Chega metendo a arma no pescoço do cara, na nuca, né? Pois é. Olha aí, ó. Aí vai tirar o capa. Olha o momento que ele joga aí, ó. Pois é, quebrar... Se pega na cabeça, quebrar primeiro o pau da venta dele aí. Pra ele ficar com a venta quebrada, né? Como é o nome desse osso da venta aqui? É o Volmer, né? Se eu não me engano, é o Volmer. Olha aí, ó. Aí, ó. Eu perguntei só pra perguntar. O menino aqui disse que é o fêmur. O osso da venta, olha. O osso do nariz disse que é o fêmur. Ei, DJ Tachinha. Rapaz, tu estudou... Essa anatomia que tu estudou foi dos ETs, né?